Fala, meu povo, minha pova, minha esposa, estamos onde? Estamos aqui na Select da mesa, na mesa que é um Select, né? Não, não estamos aqui não. Estamos na verdade aqui jogando Mortal Kombat 1 na Invasions. Quem assistiu aí os vídeos anteriores sabe do que é que eu tô falando aqui, né? Eita puta que me paralho! Pata que é uma parel. Parece que vai rolar uma skin aí, hein? Tá com cara. Tô amando jogar com Scorpion, não quero nem saber. Thank you for waiting. Eu acho que isso não era pra ser assim, né? Não, né? Ai, minha gente, olha, não tá fácil, tá? Não tá fácil pra ninguém. Level 34, eu tô level 30. Não, quer dizer. Eita, não pegou não, ó. Thank you.
Scorpion wins. Ai, gente, ó, tem umas lutas que eu tenho que prestar atenção, tá? Que essa luta é uma luta difícil, né, menino? A luta tá ficando difícil. Se bem que olha isso, eu tô com 145 pontos para ser gasto, né? Eu acho que é bom a gente gastar. Então, a vida a gente vai para 70. O ataque a gente vai para 100. O especial vai para 50. A defesa vai para 45. A agilidade vai para 50. E aí eu acho que provavelmente vai ficar um pouco mais fácil, né? Não tinha me ligado disso. Eu gosto desse Fatality. Vou mentir, não. Menino, eu tô jogando com o Scorpion tem um século e eu esqueci completamente dos pontos, sabia? Só a louca, fiz a maluca mesmo. Vamos ver qual é o clue aqui. O clue de quem? Chip Motob. Chip Motob. Bottom Pit. Bottom Pit. Bottom Pit. Ao contrário, Chip Motob, né? Clue. Chip. Clue. Clue. Tip Motob. How you doing, guys? Adamski here. Let's solve clue at the location guiding light. Now, if you read this clue backwards, it actually says bottom pit, which is a reference to reptile. So you want to pick him as your character, then start the match, and at the end of it, perform his first fatality called indigestion. Então é isso. Tem que jogar com Reptile e Reptile. No final das contas dá um
Digest, eu não sei o que é mais lá. Que é o primeiro fatality dele, né? Vai ser o War pra poder matar, porque assim. Primeiro que eu nunca joguei com Reptile, nem sei o que é que eu faço. Eu ia ter que jogar daquele jeito, né? Vamos ver qual é o primeiro fatality dele. Fatality, fatality, fatality. Mid, pra frente, pra trás, pra baixo e bola. Vocês viram que o Raptor tá na ranking 1? E a sinceridade, eu não vou jogar muito com ele não, porque assim, nem quero. Ai! Vamos jogar um pouquinho com a Kitana? O que vocês acham? Eu continuo um pouquinho com o Rap. Amo. Gente, é uma coleção de baú passado. Aqui não tem baú certo, não, meu filho. Aqui é porrada mesmo. Vamos ver como é o segundo Reptile Fatality MK1. Here is some information for how do you do the Reptile Fatality in MK1. According to Game Rant, Reptile's first MK1 Fatality is called Indigestion and...
Ai, tem um survive aqui, é. Eu acho que eu não survive antes, e aí. Survive. You lose. Tem que pegar alguém diferente, né? Que essa bolinha, eu acho. Quem vai ser bom pra bater nessa bolinha é quem quer que seja da escuridão, né? Ai, gente. Vamos ver, né? Survive. You lose. Então, não é a Milena não, né? Não é a Milena não, não é da Lua não, deve ser da escuridão. Ai não, que retry, sua louca. A Milena foi pior do que o... Então não é a Milena, tá? Então não é escuridão. Então provavelmente... Quer dizer, não é a lua. É a escuridão. Aí seria a irmã dela. Mas é, a Kitana que é a boneca, tá aqui. Não deu pra ativar. Mas foi perto. Esse é o pior survival, velho, que tem essas bolas.
Gente, paciência, tá? Adianta aí se não quiser assistir eu morrendo 250 vezes. Consegui. Kitana wins. Finalmente, sim. Cem por cento, 90% essa porra aqui, vamos lá. Tarkatan Colony. Eu acho que é só. Eu tô jogando Kakitana, né? Ah, vamos jogar Kakitana, Kakitana. Kitana Fatality MK1. Here is information from IGN. Já era tempo. Pista. I love this. Fatality. Kitana wins. Hmm.
Vamos consumir coisas. Vou fechar o que tiver para fechar pro lado de cá, que aí depois fica só. Oi? Oi? Não entendi isso aqui não. Mas tudo bem. Esquisito. Bem esquisito isso que aconteceu ali. Clue, sure you can. I'm sure you can. Vamos ver qual é. Clue. Sure you can. What's up, everyone? Adamski here. Let's solve clue. Sure I can. At the location is slap. So basically, this clue is a play on words, and it refers to shuriken. So for this one, you want to pick Reiko as your character. As he's got such special move where he throws them. Now, if you look on the move list, it's this move. It's called Assassin Throwing Stars. Tá. Vamos ter que pegar aqui outro personagem que eu nunca joguei na minha vida. Reiko ou Araka ou Reiko. Cadê? Eu não sei nem quem é. Ah, é esse mesmo. Reiko. Vamos ver como é a Fatality. Reiko, Fatality, MK1. So we have mid range para baixo, para trás, triângulo.
Fatality. Reiko wins. Bem desgracento ele, viu? Bem desgracento. Deu até nojinho. Vamos lidar com ele, acho que vai ser interessante jogar com ele um pouquinho. Vamos jogar com ele um pouquinho. Reiko. Ah, tá, esse aqui, ó. Vou matar. O outro é pra baixo, não, esse foi o que tem, né? O outro é pra trás, é perto, pra trás, pra baixo, galera. Ele é desgraçado, o Reiko. Fight!
Finish him. Quero ver como é que vai ser com Baraka. Cabeça vazia. Mas podia esvaziar mais ainda, podia ser melhor isso. Só falando. Ele é muito gostoso, viu? O Reiko. Tá tão ruim. Vamos ver se essa vai ser demorada que nem a outra. Tu é doido. Quanto tempo tem? 39 minutos já, 3 horas jogando hoje. Demais, viu? Demais, demais. Eita! E é longa essa. Vamos que vamos, né, galera? Estou cansado já, não vou mentir não, eu tô cansadinho. Ai, quero ver a cara dele murchar. Deve ser engraçado.
Bem assim, né? Pra quem nunca jogou com o Rake, até que eu tô me dando com ele, viu? Não vou mentir. Eu acho que ele é rápido, eu acho que ele é ágil. Vamos ver quais são os poderes do Reiko, pra dar uns poderes diferentes, porque senão ele vai começar a ficar chato.
Foi diferente esse. Senti uma diferençazinha ali, ó.
Ai, peraí, viu? Ai, ganhei uma coisa da Kenshi. Babes. Ai, galera, isso, ó, tá acabando meu timing de novo. Eita porra, eita porra. Brutality, brutality, taunt. Rapaz, que festa, viu? Que festa foi essa? Já queremos ver como são os brutes. Tem esse aqui, né, que a gente acabou quadrado 4 vezes no final. Pode fazer isso.
Beijo, galera. Beijo, vocês que ficam, tá? Tô puto pra caralho aqui porque a minha máquina de lavar ainda não terminou de lavar minha roupa. Eu só tô dando um time. Vou terminar de jogar aqui. Um beijo, tchau.